Olá pessoal, olha só, aí a gente pode falar que é uma lenda do jornalismo esportivo, uma grande repórter, brilhante repórter, né? Alguns já tinha, né, me pedido para fazer esse bate-papo com ela, e eu tinha certeza que a gente ia fazer, né, um pouquinho de paciência, e ela está aqui É, à para sua contar disposição. a brilhante trajetória no mundo esportivo. Tudo bem, Regiane? Obrigado pela. Obrigada a você pelo convite. Obrigada por lembrar de mim, por me dar essa chance. Quem é amante do esporte, do futebol, você está na memória de todo mundo, com certeza. E você vai contar pra gente aí onde tudo começou, a sua paixão pelo microfone, aquele início ali desde. Eu comecei, na verdade, eu comecei cantando Cantando e encantando. só encantando, porque cantando não cantava nada. Até eu descobri que eu não cantava nada, eu fiz aí alguns shows, na época eram shows políticos, pagava muito bem, e é claro que todo mundo tem que sobreviver. E eu gostava, adorava cantar, queria ser uma Angela Maria, uma Elis Regina. Agora atual já, mas uma Marisa Monte. Mas eu cantava muito mal. Eu não sei cantar. Eu descobri cantando. Passei vergonha. Passei muita vergonha. Mas aí eu fui para a televisão e fui pedir chance no teleteatro, porque na época não existia videotape e a televisão era branco e preto. Portanto, não existiam as novelas também. E eu nem sonhava em passar perto do jornalismo esportivo. Não fazia parte dos meus planos. Eu dei muito murro em ponta de faca, dei umas cabeçadas, fui bater na TV Paulista, que é a atual TV Globo, depois eu fui na Record, TV Record, depois eu bati na TV Tupi, lá eu encontrei Geraldo Pietro, um dos melhores autores e diretores de novela desse Brasil. E com ele eu fiz a minha curta carreira de atriz. Foram 5 anos, 6 anos, que realmente eu gostava muito, gostava muito. Trabalhei com Laura Cardoso, Lima Duarte, Eva Feras. Vilma, Carlos Zara, só gente da pesada, sabe? Nome pesado. É, só nome Atores e pesado. atrizes da primeira prateleira, né? Isso, aí eu ficava babando na frente deles, às vezes esquecia que estava ensaiando, que estava treinando, que estava. E ficava babando, vendo os meus ídolos, né? Vendo verdadeiros ícones da televisão, ali lado a lado, junto comigo. E assim foi. Durante um bom tempo, eu fiquei 4 anos a primeira vez de TV Tupi. Tchau, querida. Deus acompanhe. Eu fiquei 4 anos a primeira fase na TV Tupi, mas eu era muito inquieta. E estava no auge, na época, a carreira de garota propaganda. Era anunciadora que chamava, ou garota propaganda. A gente fazia comerciais ao vivo, do lado de uma muretinha. E eu fui para a TV Cultura, tive um convite da TV Cultura, que não era educativa, para ser garota propaganda. Falei, oba! Tá aparecendo. Né? Novidades na área, né? Aí fiquei um tempo lá, fui apresentadora de programetes, assim, fazia propaganda, os comerciais ao vivo, e também apresentava alguns programas. O único que eu não gostei muito de apresentar foi o Horóscopo. Eu não acreditava no Horóscopo. Acredito na influência dos astros, mas não acredito Aquele no. da Zora e Onara, né? Ah, é, por aí, por aí. Omar Omar Cardoso, Cardoso, é, pois Yuyu. é. E eu falei, deixei para eles mesmo, que eram especialistas nisso. Aí eu saí da TV Cultura, fiquei um ano e meio, e fui para a TV Excelsior experimentar a linha de shows. Era a linha humorística da Certo. emissora. Era na rua Nestor Pestana, o auditório. E lá eu fiz aquela felicidade, lá eu fiz com Costinha, com média máxima, era fazer o Costinha aqui e ia para o Rio fazer ao vivo lá. Fazer ao vivo aqui, fazer ao vivo lá. Mas já existia videotape, só que ele fazia ao vivo nos dois estados. E um belo dia eu tive alguns problemas particulares, emocionais, familiares. E eu fiquei muito triste, muito desnorteada. Sempre fui alegre, sempre gostei da vida, acho a vida fascinante, ainda acho a vida fascinante. Mas tive esses problemas e dei uma afastadinha e voltei logo.
E voltei logo, mesmo dolorida pela vida, pelo destino. Era o caminho para a cura, de repente, é, né? De você, né? É o trabalho. E se é ficar, trabalho. É, se ficasse em casa, não sei o quê, remoer. Certo. Aí eu... Ainda bem que você voltou, né? Aí eu voltei e estreiei na Rádio Gazeta. Dia, acho que dia 1º de setembro, 1º de agosto de 1980. Há 44 anos. Nossa. Eu estreiei um programa na Rádio Gazeta AM chamado Bica Botino, programa Regiane Ritter. Eu falei, gente, mas não pode ser tarde musical, tarde esportiva, não, não era esporte ainda. Mas fiquei, o programa pegou, ele pegou mesmo. Eu era talvez uma das primeiras disque jockey mulheres, porque os programas de rádio femininos à época eram de aconselhamento matrimonial, receitas, salão de beleza, tratamentos, mil. Bom, enfim... Era musical. Era musical com variedades. Certo. Então tinha notícias, teatro, tinha cinema, tudo, literatura, entrevistas, advogados, escritores. E eu, 5 minutos por dia, eu falava de futebol. Mas o que eu via que aconteceu, em 5 minutos, eu falo quase nada. Aí eu falava, ah, o Palmeiras ontem ganhou... anteontem o Corinthians perdeu, e comecei a tomar gosto pela coisa. Aí o seu Pedro Luiz Pauliello, um monstro, monstro sagrado, né, do rádio brasileiro, do rádio esportivo brasileiro, me chamou no estúdio, disse, você não gostaria de cobrir o afastamento de um repórter meu que vai para a Toca da Raposa, vai ficar uns 2 meses fora, você não gostaria de cobrir nas reportagens, no Disparada no Esporte, tradicionalíssimo, no Disparada no Esporte. Eu falei, seu Pedro, mas eu nunca fiz futebol, ele falou, tudo tem a primeira vez. Era uma solução caseira, não era uma solução cara, porque eu já era contratada da casa. Funcionária. Né? Já era funcionária, ter 40%. E eu gostei da ideia. Era gostei um desafio para você, né? Não, era um desafio, era uma coisa desafio, novíssima. Né? Era uma novidade imensa na minha vida. Para assim, você e para o ouvinte. E para o ouvinte. Principalmente, né? Para o ouvinte se acostumar. De ouvir uma voz. De ouvir uma voz minha. Trazer informações esportivas e comentários. Nossa. A informação ainda você checa, investiga. É mais fácil. Agora o comentário. Agora o comentário não. Eu tinha que entender um pouquinho de futebol. Certo. Sabe o que eu entendia de futebol? Nada. Eu não entendia nada. Eu só sabia que eu torcia para o Palmeiras enquanto a minha família inteirinha era corintiana. Eu já era do ponto. E ali começou a minha carreira, que eu não sabia que ia durar tanto tempo, não sabia que ia dar tão certo. Nossa. Me trouxe alegrias demais. Cobri uma eliminatória, cobri uma Copa do Mundo. Era para ter ido na da Itália, mas eu não estava bem. Eu abri mão de ir para a Itália para não prejudicar outro companheiro que tivesse em condições melhores de saúde. E eu passei a correr atrás da bola. Cheguei até a jogar algumas partidas de futebol de salão aqui na Gazeta. Fizemos a reabertura do Pacaembu umas 4 vezes. O Pacaembu. Vai ter de novo, hein? Vai ter de novo. Não, agora não. Agora não. Pontapé inicial, Regina. Ah, pontapé inicial. Ainda é perigoso, ainda é meio perigoso. Tem que ter equilíbrio muito grande, senão chutou, caiu. E eu sei que foi uma vida muito de muitas aventuras, de muito corre-corre, de muito... Adrenalina daqui, adrenalina a mil, porque você não consegue deixar de torcer, embora eu dividisse. E o fato de eu ter sido atriz, de eu ser atriz, me ajudou muito. Me ajudou demais, porque eu disfarçava bem demais. Nunca ninguém me viu torcendo num gramado, por exemplo. Eu via repórteres, tinha um que não resistia. Corinthians fazia gol. Quando ele lembrava, já tinha acontecido. E eu não, eu era uma... Discreta, né? Uma ibezinha, uma gelomática. Eu me sentia uma estátua em campo. Enfim, cobri Copa do Mundo, cobri Libertadores, fui por essa América do Sul, fui para o Palmeiras, fui para a Itália com o Palmeiras, fui para a Copa do Mundo de 94 nos Estados Unidos, 2 meses nos Estados Unidos. Pô, e viu o Tetra, né? Eu vi Tetra. Ao final do Tetra, o Zagallo me falou, eu não sabia que você era tão pé quente. Caramba. Se eu soubesse,
Eu teria exigido que a sua empresa te mandasse nas últimas copas que nós fizemos, não sei o quê. Eu via com ele, gostava muito dele. É, tinha um respeito profundo por ele. O Zagallo foi um homem do futebol brasileiro que em qualquer país do mundo, as grandes metrópoles teriam uma estátua dele no principal estádio de um estado, de uma cidade. E aqui eu ouvi um jornalista dizer, muito, mas muito antes dele parar, ele atravessou o estádio do Morumbi, o campo do Morumbi, e eu estava com um narrador na cabine, e eu ouvi esse narrador dizer, velho caquético, já era para ter parado há muito tempo, quando que vai parar? Mas o Zagallo estava em perfeitas condições de saúde, lúcido mentalmente, e muito divertido, muito educado, muito gente fina. Então eu era fãzoca do Zagallo. E ter coberto uma Copa do Mundo em que ele estava, foi maravilhoso. Fiquei apaixonada pelo Parreira. O Parreira se diferencia dos técnicos corriqueiros, né? Porque o Parreira tem uma educação terrível. Que não é para ser para técnico, é técnico, é tudo estourado, pavio curto. Nada, ele falava 6 ou 7 idiomas. Idiomas, é. Ele distinguia, um Monet de qualquer outro pintor à distância. Tem uma cultura, ele tem uma cultura extraordinária. Então, e eu respeito muito isso, porque ele desceu da cultura dele para ser técnico de futebol. Que técnico de futebol faz o quê? Que se dane, né? Manda para lá, para cá. É. Eu lembro uma vez que o chinesinho era técnico do Palmeiras. Chinesinho atacante, né? Isso! O chinesinho era técnico do Palmeiras. Eu estava cobrindo um jogo no Morumbi, estava 2-0 para o São Paulo, em cima do Palmeiras. E na época já existia aquilo, né? De fora chinesinho, fora chinesinho. E estranhamente, estava 2-0 para o São Paulo, estranhamente a torcida começou a gritar atrás do banco do chinesinho, lá em cima. Fica chinesinho! Fica. E ele, educadamente, levantou-se do banco de reservas e foi agradecer a torcida. Era a do São Paulo. Caramba! Era a torcida do São Paulo tirando, tirando barato com a cara dele. Então, o futebol era muito divertido, tinha seus momentos trágicos, aquelas contusões que você não gostaria de estar perto para ver, aquelas derrotas extraordinárias que ninguém esperava, aquelas zebras imensas. E as brigas dos... Só que eu sou do tempo, Espina, que os jogadores eram jogadores de futebol apaixonados pelo que faziam. Vestia a camisa, né? Não tinha cabelo loiro num jogador de cabelo preto. Não tinha cabelo loiro. E não tinha chuteira verde, rosa. Verde, rosa. Não tinha 50 piercings e 500 tatuagens. Compreende? Eles faziam sabe o que para se provocar? Era uma provocação sadia e saudável, invejável. Eles apostavam cestas básicas. Por exemplo, eu dou 10 cestas básicas se ganhar o jogo de você. E você doa se você ganhar. Era qualquer coisa parecida. Fala. Daqui a pouquinho você volta com essas histórias para a gente continuar o nosso bate-papo com ela. A lenda do jornalismo esportivo, Regiane Ritter.